tá fazendo, como é que chama o seu novo show? Benignismo, eu e Guimarães estou lá no Teatro Morumbi Shopping. Eu me perco lá, então chegue antes. Passa pela Renner. Renner. Benigníssimo. Benignismo. Benignismo, todo sábado no show. Você e quem? Eu sozinho, meu solo. Solo. Você só. Toda a renda Emília revertida pro macaquinho brilhoche. Que nós estamos ajudando ele até hoje, né? A sair do hospital. Então você tá lá o macaquinho ainda? É, tá lá. E você pode ajudar ele no 11 964520. Mas o macaquinho foi na pandemia, né? Foi, né? Mas ele continua também. Ele se recuperou? Sério, é uma doença respiradora. É, nossa, tá até tem hoje. Tem imagem, né, do macaquinho? Mostra o macaquinho. Vai, vai, Jesus, velho. O macaquinho. Esse, o macaquinho, ele pegou a primeira cepa. Foi a primeira cepa, aquela cepa dos velhos da Itália. Mas tomou Jensen, né? Até hoje ele tá aí. É, o pulmão dele virou um saco de pipoca, meu. Tá muito mal. Então, quem puder tá aí no meu solo, Benignismo, lá no Teatro Morumbi Shop. Eu também vou estar em Campo Grande, no Mato Grosso. Vou lá pegar uma capivara e sair andando nu pelas matas. Pantanal. Benignismo. Campo Grande. Que é isso? Não põe esse áudio, não, é muito ruim, ô Igor. Que é esse tá muito... É um áudio só pra fazer uma brincadeira, mas acaba sendo, né, constrangedor. Entendi. Então não vamos colocar. Entendi. Né, Emílio? E estarei no Teatro Dom Bosco, lá em Mato Grosso. Muito bem. E em algum show com o Morgado. Mas e o Clube Barbixas? Ah, hoje eu tô lá no Barbixas, Iguinho Show. É um show maluco, eu tenho vários convidados. O Barbixas era do... o Comedians. Era o Comedians. Do Rafinha e do Gentili. Brigaram, agora... E PTU agora subiu. E PTU caro. É caríssimo ali. Lembra quando picharam? Nossa. Era a piada do humoristas gente. São porcaria. Ele teve um protesto. É, o pessoal falou, ai, que chato. Saiu na Folha. Verdade dói, né? É, o Gentili ficou triste, né? A jornalista foi falando assim. A jornalista foi falando, ele está fazendo apologia ao estupro. Comemorado. Acabando com a vida da gente. Você lembra disso? Nossa, eu lembro. Foi muito bom, né? Faz tempo. Comidas era um bar muito bom, né, Morgado? Era muito bom. Nossa, era eu adorava bom fazer show lá. Fazia 3 sessões. É, não, nossa, sabia se já tinha contado a piada ou não muito, na última. E tá no Amazon Prime. Isso, agora dia 3 de dezembro estreia o LOL Brasil, né? A versão brasileira desse programa maluco lá na Amazon Prime. Mas ontem tem programas bons, você falou. Você tinha a mansão lá. No filme. Amazon Prime? É, The uma, Boys. É uma vex interna. James Bond. James Bond também. É, Yellowstone, tem vários. É. E agora, dia 3 de dezembro, estreia o LOL. Tem Nani People, Thiago Ventura, Nabote. O apresentação de Tom Cavalcante, Clarice Falcão, tocando MPB lá pra gente. Ah, então é um elenco amor grande. É, bom, grande elenco. O Gordão tá com inveja. Tá, porque não foi chamado. Não, tô com invejinha. Ele só vai no Torta na Cara. Eu adoro. Ele só vai no Oficial Portioli. Viu? Bom, só vai no Portioli. Passa ou repassa. É bom. Nossa, muito quantas bom. Quantas TVs você já ganhou lá? 70 televisões. Minha casa é só TV. É, eu durmo em cima de uma televisão. Ô, Igor. Televisão e perfume dos céus. Então é o seguinte. Lançou hoje, um novo, viu? Hoje no Barbixo, aqui na Rua Augusta, tem isso também no Teatro do Shopping Morumbi. Morumbi, sábado e domingo lá em Cuiabá, em Campo Grande. Grande. É, domingo em Campo Grande. E 3 de dezembro estreia no Amazon Prime. Esse muito vídeo bom. O Amazon Prime, que LOL Brasil. É meio um reality show, é, né? É, a gente ficou 6 horas numa casa. Quem está produzindo? É original Amazon. Sim, mas deve ser produtora. Alguém. Floresta. Ah, é a Formata. Formata? Formata. Ah, é Dani. Da... Formata do Tom Cavalcante. Da Dani. Isso. Do Tom Cavalcante. Isso, sua turma maluca. Ah, estou ligado. Não, mas foi muito legal. Olha, mais ou menos, o né? O programa é espetacular. Achei... Você grava tudo em uma hora, em não, seis. Foram 6 horas de gravação. Esse formato... Mas ficamos lá um mês para gravar, por causa do Covid-19. Tinha 15 dias no hotel. Aí depois sai, grava uma vez, sai, aí tá bom, mais outro entendi dia. Mas e é um foi formato que tem no mundo inteiro, se foi não me engano. E eu acho que a Itália, pega, não sei, México. Você tem que. Você continua no programa se você. Não dá não risada. Dá risada. É que nem o Quem Ri Se Ferra. Quem Ri Se Ferra. É uma ideia antiga. Mas os caras apelam muito, não, né, é uma pra dar risada. Ideia, nossa senhora. O que aconteceu de mais absurdo? O Quem Ri Se muita coisa. Não, os caras fizeram. Uma ideia antiga. Uma puta ideia antiga pra caramba. Não vem, não. É isso, Emília. A gente pega o velho e dá uma reformulada. Então. Você põe o boné a essa no ideia, velho, ele não fica top. Essa ideia é do japonês. Não, essa ideia é daqueles Batsu Games. Isso, japonês, isso, japonês. Que a gente copiava. Original. Nós já copiamos aqui em Ri Se Ferra, que é velho. É a cópia. Nós da copiamos cópia do Silent Library, que é uma outra cópia de um Batsu Games japonês. Batsu Games. Na televisão,
Nada se cria. Não, tudo você viu a novela copia. Nova da Globo? Gêmeos que... meu Deus, de novo, Gêmeos. E é o Cauã Raymond. Eu não vi. 18 anos. De 18 anos, o Cauã Raymond. Cauã de peruca?